É demais, fica aqui, ó, bem na rodoviária de Araruama. Rodoviária Delfim Carvalho. Começando mais um vídeo aqui no canal Achadinhos da Deborinha. Eu estou em Araruama, na loja É Demais. Vamos ver o que encontramos aqui. Se gosta do conteúdo, já vai deixando like e vem. Achadinhos na É Demais de Araruama. Gente, olha essas luzes, R$19,99. Olha tudo nessas estampas, tem três estampas diferentes. Promoção de calça comprida, R$29,99. As cores estão lindas também. Esse vídeo vai ter provador, tá? Tem essas aqui também, que tem preços variados. Essa aqui tá R$59. Tem de R$79, que você combina ali com aquelas blusas bem verão. As estampas estão bem lindas. Essa aqui é R$79,99. É Demais aqui de Araruama. Que lindas estampas. Aí tem essas lisas aqui também de R$29,99. Olha que linda essa cor. Essas blusas também, promoção, ó, R$29,99. Mais para inverno, né? De manga longa. Tem também essa calça, R$44,99. É Maria Mora. Casaco masculino, olha que lindo esse aqui. Esse tá R$199,99. Tem essas opções aqui de R$74,99, R$169,99. Várias opções aqui, ó. R$99 e eles são abertos. Com fechaclé. Promoção de tênis feminino também, ó. R$59,99. Lindas cores. A sapatilha da moleca também, R$59,99. Várias opções aqui. Promoção também nesses shorts, R$19,99. Várias opções. Lisos e estampados. Promoção de vestido, R$29,99. Malha canelada. Olha, ele de R$49,99, ele tá por R$29,99. Tem várias opções aqui, sem manga e tem com manga também. Ó, tem modelo de alça e tem modelo assim, mais fechadinho, né, no pescoço. R$29,99. Saias longas também, R$49,99. R$10 de desconto. As cores estão bem lindas. Olha, é uma loja que tem roupas masculinas e femininas, mochilas, cintos. Ó, tem esses casacos de moletom, R$49,99. Várias cores. Bem grande, gente, olha. Aí lá no segundo piso é roupa infantil. Vou mostrar só essas aqui. Bem, temos esse Sharp R$29,99. Esse Sharp também tá lindo, ó, R$29,99. E as bolsas estão lindas, R$119,99. Aí tem umas bolsas pequenas, R$79,99. Tem tênis masculinos aqui, ó, R$79,99, várias opções. Tênis masculino da Olympus, R$149,99. Já que estou aqui, né? Vamos fazer o trocador. Experimentar aquelas luzinhas que eu mostrei de R$19,99. Vamos ver se dá. Ó, preço bom.
gente, bem fofo. O modelo é bem fresquinho, bem verão, né? A calça também fechadinha, né? Que não, que a gente tem, né? Mas com saltinho, fica legal. De alça, tem um elástico aqui e o elastec na barra. E essa estampa tá bem bonitinha. Gostei. Eu não resisti àqueles preços imperdíveis e fiz compra. Como falei para vocês, R$19,99 as blusinhas, e aí eu trouxe duas estampas diferentes. Gente, ela veste muito bem. Vou deixar passando aí pra vocês verem. É, a outra estampa eu já usei lá. Muito linda. Aí trouxe as duas blusas e a calça. A calça foi R$29,99. E essa cor combina com as duas estampas de blusa, né? Tanto essa quanto essa. Essa aqui que eu achei que mais combinou. Mas as duas combinam. Essa estampa também é muito bonita. Pensando bem, eu deveria ter trazido as três, né? Porque ela é bem gostosinha de usar, gente. Mas foram só essas duas. Vou encerrando o vídeo por aqui. Beijos e até a próxima. Tchau, tchau.